Nossa, velho, eu tenho que parar porque eu acho que eu vou acabar machucando. Deixa o like, inscreve no canal, aperta o sininho do canal Edson Luiz. Para algum lugar desses com floresta para eu poder realmente usar meus poderes e vocês não sabem o que eu quero fazer. Vocês não imaginam. Olha esse youtuber, é muito bom ele. Dudu Mouras! É ele! Não é? Qual o nome do canal dele? Olha, o canal. Maurício Mouras, não é Dudu. Toma um poderzinho aqui. Nossa, eu vou grudar uma teia no trem. Eita, gruda uma teia. Yeah.